que saudade que eu tava de Dona Mônica Gimenez. Boa tarde. Boa tarde, Tati. Que bom que hoje você veio. Tô feliz, viu? Que bom. Graças a Deus. Eu e toda a nossa audiência, que o pessoal de casa também sente falta, viu? Você pensa que sou só eu aqui? Sim, o pessoal, né? Lá em casa também. Com aquele compromisso, né? Toda segunda tem Mônica. Cadê Mônica hoje? Mas Mônica hoje tá aqui, estou, gente, de volta. Pra falar de seguro de automóvel, né? Pra gente fazer esse bate-papo, Mônica, eu vou te propor, então, que ao invés da gente fazer aqui, ó, algumas perguntas, respostas, aquela entrevista mais engessada, mais tradicional, vamos criar situações que, de repente, o seu cliente, né, o pessoal de casa, o nosso telespectador, pode, no dia a dia, na rotina, se deparar com alguma dessas situações aqui, e aí a gente já vai saber o que fazer, como lidar, como não lidar, até onde tem cobertura, até onde não tem. Ótimo. Combinado? Combinado. Então, vamos lá. Primeira situação que eu quero, situação hipotética que eu quero te propor aqui. Dirigir bêbado e bati o carro. O seguro vai cobrir? Não, não vai cobrir, Tati. Se for comprovado que ele estava alcoolizado, não cobre. O seguro não vai cobrir. Então, é aquela história. Não dá pra misturar bebida com volante. Exatamente. Chama no aplicativo, vai de carona, volta a pé. Então, beleza. Segunda situação, minha produção. Mudei de endereço, mas não avisei a seguradora. O que que acontece se o meu carro for roubado no meu novo endereço que não tá lá cadastrado com você? Tati, pode ser que ele não seja indenizado. Por quê? Principalmente por causa do CEP. Tem cidades menores que é um único CEP para a cidade inteira. Uhum. No caso de Três Lagoas, a gente tem vários CEP. Então, é importante sim fazer a alteração de endereço. Aí é um documento que precisa avisar o corretor que ele precisa ser feito, que chama endosso. Certo. Tá? Se isso não ocorrer, né? Se eu der muito azar, foi justamente no dia que eu mudei e não sei o que, e aconteceu isso... Existe alguma chance, né, a gente cruzar imagens de circuito de segurança da rua, de algum vizinho, da casa ao lado e consegue comprovar? Você acha que ajuda? Isso, ajuda sim. Isso depende muito da forma que vai ser aberto esse sinistro. Que nem nós temos uma assistência 24 horas e nós abrimos o sinistro para o cliente, tá? Em qualquer ocasião. Uma colisão, um roubo. Então, a forma que ele entende o sinistro e abre, faz essa abertura na seguradora, é muito importante sim. E pode ser que dê certo a questão do pagamento. Certo. Terceira situação, minha produção. Meu carro é antigo. Ele pode ter um seguro? Pode sim. Tem seguradora que ela delimita um certo ano, tá? Tem outras que faz mais anos. Então, assim, depende de seguradora para seguradora. Mas, no geral, dá. Dá. Não dá, tem sim. Muita... Ai, ai, ai. É aquela história, né, o Mônica? É velho, mas tapado? Sim. Mas então... dá sim, Tati. Tadinho. Quarta situação. Mônica, tenho direito a um carro reserva se porventura baterem no meu? Sim, é que assim... Sim, porém depende? Depende do sinistro, como que ocorreu o sinistro, né? Porque se o outro cliente, ele tem o seguro do veículo dele, nós vamos acionar o seguro dele, porque ele bateu no seu veículo, né? Porque se você for abrir o sinistro pelo seu veículo, tem a franquia. E tudo isso depende do que foi contratado na sua pólice. Você contratou o carro reserva? Quantos dias? Se o seu carro precisar ir para uma oficina, depender de peça, porque às vezes peça demora um pouquinho para chegar, aí nós vamos ver, contratou quantos? 15 dias, 30 dias, 7 dias? Aí depende da abertura do sinistro, se for abrir do terceiro, se for abrir do próprio segurado e se ele contratou o carro sem reserva. Então, se ele não contratou, você não tem direito. Certo. Então, na hora que, vamos supor, eu não tenho seguro no meu carro, na hora que eu for lá na Conquista Seguro, para entender sobre seguros de automóveis, é importante eu estar atenta a esse tipo de cobertura. Exatamente. Para depois, num futuro, já saber o que me espera. Isso. No caso, se você vier a sofrer uma colisão, alguma coisa do tipo, você tem esse carro reserva que possa te atender no dia a dia. Certo. Vamos para a nossa
quinta situação. Se um amigo usar o meu carro e ele for batido ou roubado, o seguro vai me indenizar? Sim, tem uma cláusula, Tati, em todos os seguros que fala assim: há possibilidade de menor de 26 anos utilizar o veículo? Tem outra seguradora que faz uma pergunta diferente. Há menor de 26 anos que reside com o segurado? Então tem que prestar muita atenção nessas perguntas na hora da contratação do seu seguro. Se esse amigo seu tiver menor de 26 anos e você não contratou essa cláusula no seu seguro, não vai cobrir. Então é interessante, tá, famílias que têm ali um filho de até 26 anos aderir. Exatamente, porque no caso de uma colisão não vai cobrir se caso não tiver essa cláusula contratada. E de repente é o único carro da casa, o filho vai vez ou outra precisar usar, então é interessante tê-la. Exatamente. Joia. Próxima é a sexta situação. Vamos lá, Mônica. Se eu viajar de carro para um país do Mercosul, então Paraguai, Bolívia, Argentina, e ele for roubado ou batido, o seguro vai me indenizar? Sim. Tati, existe uma cobertura no seguro que chama Carta Verde, tá? Tem algumas seguradoras que dentro do seu seguro, ela já tem um valor simbólico lá para esse tipo de ocasião. Porém, ele é para o seu veículo. Para terceiro, dentro desses países, aí o que você tem que fazer? Você tem que fazer uma carta verde separado para você fazer essa viagem. Aí você tem hora de saída e hora de chegada. Nossa! Tá? Ela é mais complexa, mais detalhes. E as pessoas lembram disso? Os clientes lembram? Vou dar um pulinho ali no Paraguai e comprar um perfume. Sim, eu recebo ligações para fazer Ocorre. Esse tipo de cotação, sim. Mas a maioria vai na fé, né? Só vamos. Vai na fé. No caminho a gente descobre. Sim, porque tem seguros que é contratado junto com a apólice. Porém, é só para o veículo e às vezes não é o valor que ele necessita no momento. Certo. Última situação é a seguinte. Se estou com o nome sujo, posso contratar um seguro para o meu automóvel? Sem problema nenhum. Seguro, Tati, ela não busca SPC e Serasa, tá? Score, nada disso. E eu fiz o meu seguro. Eu fiz em 10 parcelas. Na terceira, eu me enrolei, situação financeira tá difícil, eu vou ter que parar de pagar meu seguro. Não vai sujar o seu nome. Ah, jura? Tá? Não suja o nome. Você só vai ficar descoberto. Se caso vier acontecer uma colisão, um roubo, alguma coisa do tipo, você não vai ter mais cobertura. Certo. Tá? Mas não busca SPC e Serasa, não. Mas e no caso do veículo? Tá ali com algum IPVA atrasado, multa? E aí, também dá para aderir ao no seguro? PT, se for o caso de PT, pode ser que às vezes terá que fazer alguma coisa, né? Algum acerto, alguma coisa. Mas colisão não tem problema nenhum, não, Tati. Maravilha! Esclarecidíssimo! Adorei o nosso bate-papo hoje, já estava com saudade. E eu tô feliz de estar de volta. Que bom! Mônica, vamos passar o endereço pro pessoal de casa? Vamos sim. E um detalhe, pois nós não. Estaremos mudando. Tá? Nós estamos na Avenida Filinto Miller, nós vamos para Bruno Garcia. Vai dobrar a esquina. Só dobrar a esquina, bem pertinho. Mas por enquanto ainda a gente está na Filinto Miller, 171, bem no semáforo, no centro. E tem o contato também, que está aparecendo na tela. Isso. 99690-1046, pode ligar, pode mandar WhatsApp. Estamos à disposição. Pode mandar sinal de fumaça. Exatamente. Tá, joia, Mônica, obrigada. Eu viu? Que agradeço, excelente semana para você. Te espero aqui segunda-feira que vem. Sim, estarei aqui. Tá, joia. Vamos fazer uma pausa bem rapidinha. Na volta tem babados e boatos com Mãe Verdão. Fica por aí.